tema chamado Ray Charles, da Tulsa. Foi uma montagem que eu fiz. When you see me in misery, come on, baby, see you might be not yet. O rabinho a crescer. O Ray Charles, ao dia que nós descobrimos, não é, Sérgio? Essa ligação entre a igreja e o profano, acho que é de facto a coisa mais incrível que o Ray Charles fez, porque esta canção pode ser ouvida na igreja. A mesma pode, letra. Pode, mas, mas é extremamente. De letra é extremamente explícita e sensual, não é? Ao mesmo tempo, que não é incompatível, mas. E o Ray Charles é muito surpreendente, de facto não é, é uma coisa que não, é, não, não era o cantar bem de antes, é uma coisa mesmo que vem de dentro, muito orgânica, com uma ligação também com a maneira como ele tocava piano, e que não é o, enfim, entre aspas, o melhor cantor do mundo, não é? Mas não é isso, a expressividade dele é justamente, aquilo é tão contagiante, que esta canção aliás chegou ao número 1 do top americano, o que para um artista negro na altura não era muito, não era comum. E esse tipo de barreiras que são quebradas, que acontece também no, noutra canção que está referida aqui, que é o Respect, da Aretha Franklin, que era uma canção do Otis Redding, mas que também de repente transpõe barreiras e transforma-se o símbolo, até porque é transformada para Aretha Franklin, agora já estou a falar da Aretha Franklin, que é transformada noutra coisa. E que se transforma, que é quase um símbolo do feminismo, mas não de uma maneira muito transversal, muito, eu refiro isso e falo um bocadinho da transformação que levou a canção. E isso é muito interessante, o que eu quis também fazer com estes textos foi muitas vezes dar a ler, ou dar a ouvir, não é? E a ler. De outra maneira, aquelas canções para mim sempre foram especiais de uma certa maneira. E dá também essas pistas, e até há algumas que, para dizer a verdade, houve pormenores que eu fui só descobrir semana após semana ao fazer estas crónicas, porque se vai, enfim, pesquisar, não é que seja à Wikipédia ou coisas assim muito acessíveis, mas depois vai-se daí outro. Isto é um bocado na net, assim, não é? Depois vai descobrir outra coisa e depois já está um outro assunto, depois é batatas e depois é pulpões e depois já estamos, se tal altura estamos assim, já estamos em Marte. Na cor azul, e depois estamos aqui, mas o que é que isto tinha a ver com arroz doce e tal? E portanto, sei, tipo, que não se pode comparar o arroz doce com a cor azul, não é? Que há aquela coisa. E portanto, e isso também para mim foi uma descoberta, mesmo muitas vezes, nas próprias canções que eu conhecia, ou numa banda, ou num cantor, de repente descobri qualquer coisa que, de certo modo, não sabia, mas que me faz sentido com o sentido global do texto que eu vou fazer, ou daquilo que eu quero dizer, não é? Portanto, esse lado carnal e espiritual, que é a dialética da música negra norte-americana, e quando fui ao Sul, andei lá mesmo a explorar as igrejas, aquelas coisas, e era engraçado, Sérgio, porque entravas numa igreja e estava ali uma Whitney Houston, caso tivesse transformado. O Ray Charles tem, de facto, essa dicotomia carnal e espiritual, e esse cruzamento que o faz, de facto, alguém especial. Vamos então à próxima. People are strange. When you're a stranger, faces look ugly. When you're alone, roads are wicked. When you're unwanted, streets are uneven. When you're down, people are strange. Faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange, when you're a stranger, faces look ugly. Esta não seria a escolha, digamos, mais óbvia dos Doors? Por acaso sempre gostei muito desta canção, mas também foi daquelas escolhas que podia ter sido talvez outra canção. Primeiro pensei no The End, do primeiro disco, que é um recitativo, etc.
mas depois esta canção, e eu falo disso, é uma canção aparentemente quase menor, concisa, musicalmente parece levezinha, mas fala de uma coisa, dessa estranheza do outro, de se encontrar numa pessoa, se encontrar numa terra estranha, entre estranhos barra estrangeiros, não é? Portanto, tu és um estrangeiro, mas os outros são estrangeiros para ti, e desse medo do outro, não é? Que é muito primordial, não é? Aliás, eu estava a olhar para este texto e diz: People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. E digo, é um desajustamento primitivo desse sentimento de exclusão. Já na Bíblia, o livro do Êxodo o refere, quando Moisés se diz um estranho numa terra estrangeira, não é? Quer dizer, e Morrison, por cultura intuitiva, sempre caminhou na beira dos mitos, não é? Ele tem, na primeira canção, tem um recitativo em que fala do Édipo, não é? Mother, I want to kill you, e depois grita, não é? Portanto, ele sempre teve, digamos, mexeu muito nesses territórios. Tu viveste no exílio entre 65 até 74. Portanto, levaste com o Jim Morrison como força política, força de mudança. Não, mas gostava mudança muito dos dois, era um dos meus grupos favoritos. Mas tu viveste nesse tempo, nós imaginamos, não é? Essa relação com os Doors era mais pessoal? Afinal, o Jim Morrison, assim, se for assim, não, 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 só no sentido da tua ligação simbólica com o artista, o que é que o Jim Morrison apresentava? Não era o Jim Morrison. Era o Jim Morrison, os Doors, não é? Quer dizer, o que eu acho é que realmente o Jim Morrison tinha uma força interpretativa que ele consumiu-se depressa, aquilo, não é? Quer dizer, foi mais um, estão fritos aqui, vários, que se foi embora aos 27 é do clube 27, não é? Clube famoso. É um clube tristemente famoso, do qual o outro foi a Winehouse. Mas de facto ele tinha, perdeu-se depressa, mas realmente era um tipo com no palco, com uma espécie de alguma coisa que tinha dentro. Já não tiveste a oportunidade de ver ao vivo? Ao vivo nunca vi. Mas vi filmes, sim, enfim, claro. Muitos de nós, e vi não o filme da Oliver Stone, que eu acho muito mau, mas enfim, mas sim, da tarde dos Doors, ou coisa assim, todos nós vimos. E o som dos Doors não envelheceu, que é uma coisa que eu acho muito interessante. Quer dizer, não está-se candidato, podia ter sido feito agora. É muito... Para mim, construíram uma espécie de espaço musical aberto, onde tens jazz, tens pop, tens orquestrais, tens blues, tens música litúrgica, o Ray Manzari, que se toca como organista de igrejas. Tens ali uma espécie de smorgasbord, não é? Era um ótimo, tocava muito bem, enfim, os teclados, não é? É muito bom. Vamos então para a próxima. Segundo para lá. Esta é uma escolha mesmo minha. Robert Island, sim, só. Possivelmente a mais estranha ou então a mais interessante escolha. É possível. A história de Hyatt é trágica, tu contas, que caiu abaixo de uma varanda aparentemente em ácido, fez parte do soft machine, que tem várias fases. Mas o que interessa aqui é Sim, para o Clash, e a partir daí ele era baterista. Era baterista. Passou a tocar outros instrumentos e tem uma obra absolutamente pessoalíssima, assim, que é de culto, e tem esta voz assim, completamente angélica, que está lá em cima. Quase inefável. E depois tem assim umas barbas, assim, uma voz que não corresponde, digamos, ao. A questão aqui, Sérgio, tem um pouco a ver com a ideia do que é ou não é um cantor. Temos aqui alguém que é um portador de emoções. Sim. Né? E em relação a ti há um pouco também isso. Vamos classificar-te ou não como cantor, no sentido tradicional, mas mais como alguém que porta emoções, que é capaz. Sim, sou um cantor. E é essa a ligação. Sim, claro, não é essa a questão. A questão é a ligação entre.
entre essa portabilidade de emoções e a técnica. O Highland muitas vezes tem um tom menor e é penso, Lupi não é? Sim, o Ayo, eu não acho que ele tenha muito a ver comigo, para dizer a verdade. Não é? Por isso que a escolha estava mais. As minhas, digamos, a maneira como eu transporto emoções são outras, digamos, são outras armas, não é? Mas, no fim de contas, todos nós, ao transportar emoções, e até reportando um bocadinho agora aos Doors, o que eu disse aos Doors, nós estamos a jogar com mitos, não é? Estamos a jogar com ideias feitas, com novas maneiras de olhar para as pessoas, transmitir isso tudo, não sei. Mas tem essa referência para redescobrir a rap. A minha canção favorita, por causa dele, é o Shipbuilding, que também perfeito aqui, que tem a ver com a decadência da indústria da produção naval, e o Alves Costello também falou nisso. E eu estou aqui, vou pedir desculpa, estamos quase no final, e nessa altura vamos ter, obviamente, perguntas e comunicação. Quanto tempo temos, não? Uma questão? 35 minutos. Eu estou à procura de uma canção que desapareceu, não é esta, peço desculpa, é esta, pronto. Esta, finalmente encontrei, é uma homenagem que eu faço ao meu pai e faço a um determinado Porto, que estive ali a ver, senhoras e senhores, Tony Blanch. Quando eu era menino, meu pai ouvia o Tony Tomates manhã à noite, chamava-lhe o Tony dos Bifes, não sei porquê, uma expressão portuense. Também pode ser Tomates, não é? E outro que eu ouvia em loop para dizer à minha mãe era o Não Venhas Tarde, que era os gatos. Isso era para ti, não é? Sérgio. Às vezes esperarei por si, não é? Sérgio, Tony Tomates foi confundido a certa altura com o cancionismo. Achas que há uma necessidade de recuperar? Não tenho necessidade nenhuma, quer dizer, o que eu acho. Não, mas houve uma altura, é assim, quando o Vitorino, isto nos anos 80, o convidou para os Coliseus, foi muito criticado porque havia aquela coisa que não se podia gostar de determinado género de música se gostasse de outra. Uma coisa que eu sempre pratiquei naturalmente desde a minha adolescência, mas enfim, sabemos da adolescência, não é o período mais consciente de procura, é que as coisas que me agradavam, mesmo de géneros que não eram aqueles que me podiam agradar, para mim eram mesmo um prazer, não é? E daí o António Mafra, que também está neste já, sim, senhor. Então, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, cara, é uma canção que fala da reivindicação da semana inglesa, não é? Qualquer dia vai desaparecer outra vez. Eles eram trabalhadores de comércio, aliás, os trabalhadores de comércio, chamaram-se assim, por homenagem ao presidente António Mafra. E eles eram trabalhadores de comércio. E, portanto, isto era uma coisa incaputada de dizer para 7 dias na semana e não só para descansar, não é? E que é absolutamente extraordinário, porque é de uma concisão, assim, é fantástico, não é? Pronto, deixa-me só acabar. O Tony Tomates, o que eu achava, mas já acho esta canção muito bonita. Esta canção foi contada, já vi há tempos, num espetáculo Camané, que cantou canções de outros, cantou à maneira dele, à maneira de Camané, e é uma canção muito bonita. E o que há neste patos, esta coisa do Tony Tomates, não é? Quer dizer, esta maneira de levar a frase até ao limite, até a alargar, é assim uma espécie de um elástico que está sempre tenso, e depois vem outra frase, não é? E estica outra vez, percebes? É assim uma coisa que tem muito a ver também com formas, por exemplo, do tango, da maneira de lançar a frase no tango, ou outras coisas assim, que é realmente é muito aquela cara sofrida do Tony Tomates, mas ao mesmo tempo... Aliás, podes mostrar o desenho, se puder. O desenho, aliás, é, em alguns casos, foi reproduzida
capa de um disco, não é? Pálpebras pesadas. Este desenho. Sim, e a estar assim ao mesmo tempo digno, impassível, mas sofrido. É tudo assim, é toda uma história, não é? E é também uma época, não é? Quer dizer, é uma época também em que, digamos, este universo podia existir sem ser uma caricatura, não é? Porque era the real thing, aquela era a mesma coisa real. Também refere-se ao neologismo que andaste à procura, não é? O quê? Refere-se ao neologismo na canção. Ah, sim, porque a canção, isto é muito curioso, porque a canção... Ele inventa um chamado sound word, ou seja, a palavra sonora... Eu estava a ver a letra desta canção e sempre estou no ouvido, e depois, a crónica até começa assim, longe do cais ficou a tua imagem, enfim, mal a distingo já, desmaecida. E eu disse, desmaecida? E depois eu digo, desmaecida, fui procurar a palavra que desde sempre ouvi Tony Matos cantar, desde garoto, pois não vem no dicionário. Claro que esmaecida, para desbotada, não é? É desbotada. Mas este singular neologismo vai mais fundo. Planta-se entre desmaiada e desvanecida. É assim o excesso, não é? Pronto, mas é que desmaecido. É assim, é um neologismo maravilhoso. Também à procura da palavra. Foi mais, digamos, são aquelas coisas que se descobrem à medida que se vão. Que nós próprios fazemos a nossa própria pesquisa, vá, a interrogação de uma canção. E eu achei que era uma coisa assim, precisamente espantosa. Porque é que está com tanta convicção que a partir daqui passa a existir. Já existia. É um pouco a chamada palavra sonora que ajuda na interpretação. Faltam algumas canções aqui, como devem calcular, são 40. Se calhar para a próxima, então, fazemos aqui uma sessão, tipo, 40 a seguida. São tripla. Chegou à altura das perguntas habitualmente mais inteligentes do que aquelas que são feitas com pivô. Portanto, não tenham vergonha, não é todos os dias que falam com vocês, portanto, está aberta... É uma luz. Está aberta... Não foi? Mas ou foi uma falha. A gente não sabe. Está aberta. Mas agora foi aqui o microfone que não está. Olha, o microfone também não está funcionando. Mas o microfone... Alô? Não, já é tá. Também houve uma coisa aqui. Deu, está. Alô? Não, é assim, foi uma... É uma falha geral de luz, é assim, o microfone está aceso, tem alimentação interna, mas as colunas... Pronto, falamos sem microfone. Mas é mais fácil se levantar e a voz é amplificar. Portanto, comecem então agora, porque o tempo relógio começa a contar. Perguntas e comentários e... Quem quer começar, que é sempre mais difícil. Aquela senhora que estava ali a cantar há bocado, se calhar, não? Eu sou muito tímido neste momento. Olha que não vou fazer contagem de crescente ideias. Sérgio, por exemplo, a tua relação da tua música com Elvis Costello. Elvis Costello não tenho. Não, não tenho. Não é que às vezes parece-me assim, ali. Sim, mas não é muito. Quando a tua música é tocada ao piano, assemelha-se um bocado ao dele. Percebo. Mas não tenho grande intimidade musical com Elvis Costello. Estive com o outro Elvis, por acaso, Heartbreak Hotel, que parece. Falo do Heartbreak Hotel, que é uma canção absolutamente espantosa, não é? Que depois falo com o outro. Mas com o Elvis Costello não. Mas sim, o meu amigo Jorge Colombo também dizia isso. E portanto, há de haver alguma coisa. Há de haver alguma coisa. Mais perguntas? Eu acho fantástico. A senhora vira para o Brasil, já é? Por acaso, tipo, colocar essa na minha lista, mas não cabe todas as escolhas foram feitas. Conversa para... de Botequim é uma canção dos anos 30 também, do Noel Rosa. Noel Rosa é assim, de certo modo, a transmissão que houve sempre na música brasileira foi imparável e foi ininterrupta. Chico Buarque, por exemplo, bebeu muito de Noel Rosa, aliás, ele refere numa canção, a Rita levou o meu retrato e um bom disco de Noel, refere-se ao Noel Rosa, não é? E era, de facto, fazia, era extraordinário. Há outros que morreram aos 27 anos, das pessoas tuberculoso, e tinha composto 300 ou 400 canções, e são muitos clássicos. Esta conversa de Botequim é uma coisa que é um malandro que está num botequim
e que está só a exigir coisas ao empregado. Seu garçom, faça favor de me trazer depressa. Dizia uma boa média que é um galão que não seja requentado, um pão bem quente com manteiga aberta, um guardanapo. Feche a porta da direita com muito cuidado, que eu não estou disposto a ficar exposto ao sol. Não tenho dinheiro nenhum. Mas quer dizer, isto se esqueça, tudo tem mais para se impor, não é? De maneira que, e é uma canção absolutamente que é um retrato perfeito de um certo mundo carioca, muito da época, mas que é também daquelas canções que todos cantam no Brasil. Eu e o Chico até já ouvi cantar isso num programa de televisão. Portanto, que é das canções que aprendem, que ensinam a fazer canções, para mim, não é? E o Noel Rosa é isso. Como intérprete não era muito fraquinho, ele era um tipo que não era sequer um intérprete, mas depois todas as versões que há das canções dele são... Já agora, era mais uma pergunta, porque o Sr. Telling com os livros, acho que tem que sair daqui a pouco e nós queremos que vocês vão comprar o livro. Para verem quais são os outros 28. Isto é melhor do que estamos aqui a fazer filmes. Aquele senhor. Neste livro do Sérgio há figuras às quais até é difícil de escolher, porque são tantas as canções sobre as quais se poderia eventualmente escolher uma crónica. Mas há aqui uma, por exemplo, o Chico Buarque, o Sérgio Pinho, escreveu sobre Gemisoblin, mas eu estava a lembrar-me de uma outra canção dele que considero uma obra-prima, sobre a qual exatamente. Sabia o que ia dizer essa depois de ser. Sobre todas, obras-primas. Não é que não me tenha passado pela cabeça em relação ao Chico, também era de escolher muito difícil. E a construção é, digamos, uma construção, digamos. Uma construção é um feito, não é? Quer dizer, a maneira como ele altera, digamos, faz ali uma espécie de puzzle, deslocar o puzzle, adquirir novos sentidos, por oito. Faz o puzzle, adquirir novos sentidos, não é? Sentidos acrescidos, não é? É uma coisa absolutamente espantosa. Não é? E é uma canção primorosa, de facto. O que me agradou na Janine Zeppelin foi que, de facto, há um lado narrativo, que eu também muitas vezes, digamos que muitas vezes pratico, e que é também uma canção aplicada vem de um musical, né, da ópera do Malandro, que mais uma vez é também uma recriação da ópera de Estejo em Tens, que por sua vez é uma recriação da ópera do Mendigo, não é? De John Gay, portanto, que foram 300 anos em que este existiu. O G.P. Simões já fez a ópera de Falhado também, não é? Portanto, estas coisas continuam a reproduzir-se. E é uma canção de uma violência bastante extraordinária. Extraordinária, a maneira como ele consegue contextualizar essa violência, porque de facto aquela pobre rapariga. Aliás, dentro da peça também há interpretações da peça em que é um travesti. Mas eu não quis muito, mas pensei até na história da Gisberta e tal, porque era uma genia, a Gisberta era uma genia, não é? Quer dizer, era assim, pobre, assim, da rua, não é? Quer dizer, era completamente conhecida, etc. Mas o que eu quero dizer é que. Mas não achei que fosse importante realçar isso no texto, porque não é claro, não é? Não é claro. Mas é uma canção absolutamente. Que para mim é arrepiante, não é? Porque aquela pobre, lá do fundo, vai com o mais. Também com o mais desvalido, não é? No fim de contas, é uma espécie de retrato tão pungente por um lado da miséria humana, mas por outro lado da humanidade que há para lá da miséria, não é? Porque ela diz, ela teve de ter os caprichos e para dar, não sei quantos, eu preferia, para dar um tipo a cheirar a brilho e a cobre, preferia amar para os bichos, se era para isso, não é? Portanto, ela tinha ali uma dignidade e depois acaba por ceder e acaba por ser castigada por causa da sua dignidade. São 3 minutos, como eu digo, 3 minutos e meio de gênio narrativo, não é? Tinha que estar, não é? E como diz um artista muito querido pela gente, isto anda tudo ligado, não é? É verdade. Vou dizer-vos que, no meu caso, vou trabalhar para pagar impostos aqui um bocadinho. Sérgio, está na hora do adeus.
Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado, muito obrigado eu. Muito obrigado a todos pela atenção. Aliás, estão todos com ar feliz, porque chegou a altura. E eu sim, obrigado por terem estado aqui e espero que tenham prazer na leitura e, sobretudo, não, mais do que tenham prazer na leitura, tenham prazer em descobrir essas canções ou redescobrir algumas. Porque esse meu prazer de dizer aos outros, em situações privadas, não é? Pá, esta canção, aquela canção, ouçam isto, ouçam aquilo, não é? No fim de contas, agora pode ser também transmitida de outra maneira a pessoas que algumas das coisas não conhecem. E escutar a obra do Sérgio no contexto destas canções vai ser muito assim. Não, isso é outra vez. Dá, mas vai isso que eu vou fazer. Era um autógrafo, Sérgio, na fada, está aqui um bocadinho.